Nero aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. E como vocês viram aí no título, já deu bosta já, né? Já vou contar isso pra vocês, mas antes, se você tá chegando agora, seja bem-vindo, se inscreva no canal aí. Lembra de ativar o sininho das notificações com todas as notificações. Assim você recebe meus vídeos todos os dias, 8 da noite, horário de Brasília, beleza? E não esqueça de deixar o like, que é muito importante, gente. É muito importante pra ajudar na divulgação dos vídeos, beleza? Então, se você não deixou o like ainda, já deixa o like aí, beleza? Então vamos lá, contar a merda que aconteceu. Quem já viu nos meus stories do Instagram, já tem uma ideia mais ou menos do que aconteceu, né? Mas eu vou contar com detalhes agora e vou mostrar também no aplicativo, né? Então vamos lá. Eu estava testando o Postmates pra fazer vídeo pra vocês, né? Pra falar dos ganhos e tal, igual eu fiz com o Uber, né? E aí o que acontece? Eu recebi um pedido pra mim pegar um cookie. Olha, um cookie no McDonald's, eu já achei estranho aí, né? Um cookie. Alguns restaurantes no Postmates você tem que chegar lá e pedir e pagar com o cartão deles, né? E eu já tinha pegado um outro pedido esquisito num dia anterior, que era dois cigarros no 7-Eleven, né? Tipo, então beleza, já tinha pegado esses dois cigarros, que era um cookie, né? E assim, já tinha pegado no Uber Eats também, é só um saco de cookies mesmo, assim. Então, tipo, os americanos são meio doidos com essa questão de pedido, né? Às vezes eles pagam mais caro só pra ter um negócio ali sem sair de casa, sabe? Então, o que que aconteceu, né? Eu recebi essa notificação pra ir lá no McDonald's. Inclusive, eu tenho ela aqui. Aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver aí. 3h26 eu recebi essa notificação pra ir lá no McDonald's pra pegar um cookie. Achei esquisito, mas fui até o McDonald's, né? Quando tava chegando lá, eu recebi uma ligação de um homem falando que era do Postmates, alegando que o meu celular tinha desconectado da minha conta, né? E que o cliente X, que era, acho que era Maria que chamava, dava pra ver o nome do pedido, né? Falando que a Maria tava tentando me ligar e que não tava conseguindo. E o que que acontece? No dia anterior, eu recebi duas reclamações de clientes que estavam tentando me ligar e não tava conseguindo, né? E aí foi onde que o cara me pegou. Porque realmente eu tava tendo esse problema. Coincidiu de eu ter esse problema. Porque se eu não tivesse esse problema aí, eu acho que nem cairia no negócio, né? Eu analisaria um pouco, né? Mas quem trabalha com esses aplicativos de entrega já passou por algumas coisas parecidas, assim, né? Então é meio comum. Então o que acontece? Esse cara me ligou falando que o meu celular tinha desconectado do aplicativo, por isso que os clientes não estavam conseguindo falar comigo, né? E essa cliente tava tentando falar comigo pra cancelar o pedido dela, né? Que ela tinha colocado só um cookie por engano, que era pra acrescentar mais coisas, né? Aí, tipo, eu caí, né? O que que o cara fez? Ele me mandou um SMS falando que era do Postmates, né? Então é que depois eu analisei esse SMS e falei, nossa, que sem vergonha o negócio, né? Então o cara me mandou um SMS pedindo o meu e-mail, né? Então ele pediu, falando que era do Postmates, que o meu telefone tinha desconectado, e pediu pra mim responder o SMS com o meu e-mail, né? E aí o que que ele fez, né? Depois que eu analisei. Ele entrou lá no Postmates pelo site, né? Colocou o meu e-mail lá e fez como se eu tivesse esquecido a senha, né? Ele meio que resetou a senha, né? Tipo, ele clicou pra resetar a senha, né? E aí o Postmates logo me mandou uma notificação, né? Que, tipo, eu tinha que alterar a senha, né? E aí o que ele fez? Aí ele falou assim, ó, pra gente continuar o processo, vou ter que te desconectar do Postmates, né? E você vai entrar com uma nova senha, né? E, tipo, eu nem tava viajando, sabe? Porque eu nem me liguei, sabe? Eu dei uma pequena intuição na minha cabeça que aquilo ia dar bosta, sabe? Mas como eu falei, o cara me pegou naquilo ali de ter falado o nome do cliente, né? E aí eu já caí que ele era do Postmates mesmo, né? E aí, tipo, o Postmates me mandou um e-mail, né? E aí eu recadastrei a senha, que ele pediu pra mim colocar a senha Fleet123, que é tipo padrão do Postmates, né? Que o nome do aplicativo chama Fleet, né? E aí foi que eu tomei o balão, né? Tipo, então o que ele fez? Ele cadastrou um cartão de débito dele lá, né? Como que ele fez pra mim aceitar isso, né? Ele falou que esse cartão era uma promoção que eles estavam dando, né? Que, tipo, como eu tava atendendo bem os clientes, né? Pelo meu cadastro, ele ia colocar uma promoção que se eu completasse 15 entregas, eles iam me pagar mais 50, né? Tudo mentira, lógico, né? Mas na hora ali, eu pensei, ah, deve ser uma promoção mesmo, né? Porque os aplicativos têm essas promoções. Inclusive, quando eu cadastrei no Postmates, eles estavam mandando uma promoção de 250 garantido pelas primeiras 35 entregas, né? Que era o vídeo que eu tava fazendo pra vocês, né? Aí tá, né? Ele conseguiu me persuadir pra colocar esse cartão, né? Alegando que era pra promoção, né? E aí eu, besta, coloquei o cartão. Quando eu fiz isso, ele, na mesma hora, ele transferiu os fundos que estavam na minha conta pra esse cartão, né? Porque o aplicativo, ele tem uma função de cash out. Igual do Uber, né? Aqui, o aplicativo tem essa função de cash out, né?
Se você clicar ali, ele vai perguntar se você quer mandar esse dinheiro pro seu banco, né? Através do cartão de débito. E eles te cobram 50 centavos pra fazer isso, né? E aí, meu amigo, o cara clicou ali sem dó, né? 98 dólares que eu tinha gastado, tipo... Até no vídeo eu ia falar que não valia a pena trabalhar no Postmates, né? Porque você trabalha muitas horas e ganha muito pouco, né? Tipo, o Postmates nada mais é do que um Uber sem promoções, né? Que no caso o Uber agora não tem promoção, então tá a mesma merda, né? Então, tanto faz trabalhar no Postmates ou no Uber. A diferença é que no Uber tem mais pedido, né? Aí o cara fez o cash out, mandou o dinheiro pra ele lá e acabou, né? Aí eu continuei trabalhando normal, né? Tipo, eu vi que tinha baixado lá o saldo, né? E que o dinheiro tinha sido transferido pra minha conta, né? Pra bank account, que eles falam, né? Só que eu não tinha cadastrado minha conta do banco ainda, né? E aí que eu parei pra pensar, ixi, ferrou agora, né? Porque quando eu comecei a trabalhar no Uber, eu trabalhei e depois eu fui cadastrar minha conta do banco, né? E tanto que quando o primeiro pagamento que eu recebi do Uber, eles me enviaram, mas como não tinha cadastrado conta bancária, ficou retido. E aí, quando eu cadastrei a conta, aí o dinheiro caiu, né? Mas aqui foi diferente porque aqui já tava habilitado o cash out. No Uber, você tem que trabalhar pelo menos uma ou duas semanas para habilitar o cash out, né? E no Postmates, não. Você começa a trabalhar, já tem o cash out de opção lá. Foi aí que eu me ferrei, né? Antes eu tivesse tirado o dinheiro por 50 centavos e tava, né? Tava de boa. Porque o cara ia tentar sacar dinheiro e não ia ter nada lá, né? Então eu liguei no Postmates. Essa aqui é um pedaço da ligação, né? Que eu fiz lá. Eles me atenderam. Assim que eu cheguei em casa, eu liguei, né, pra saber o que eu podia fazer. Sounds like this guy is just another typical scammer. I just had another call recently before this call that I was just on with you about, you know, the same thing. So it's been rough. A lot of people have been getting scammed here lately. So yeah, what we can do for your account, like I said, is I'm gonna send you an email. Basically what it'll entail is just resetting your password. You'll remove the debit card from your account that has his information on it. Então, o rapaz que me atendeu pediu pra mim mandar responder o e-mail que ele mandou pra mim, né, do Postmates mesmo, né, falando as informações de segurança, tipo, pra mim atualizar minha senha, né, pra colocar a verificação de duas etapas, etc, tudo aquele bagulho de, tudo aquele mimimi que a gente já sabe de segurança, né, e falou que outra pessoa ia entrar em contato comigo no dia seguinte, né, pra tentar resolver a minha situação, né, de devolver o dinheiro. Só que aí o que acontece? Eu recebi esse e-mail hoje e eles falaram assim que, a pessoa foi bem seca assim, ó, falou assim, ó, eu entendo que a pessoa que te ligou foi muito convincente, né? Mas eu posso assegurar que eles, né, eles não eram do Postmates, né? Postmates nunca vai pedir sua informação desse tipo, né? E aí ela falou pra mim atualizar as coisas de segurança, bibi. Aí ela falou como que foi o processo, né? O Postmates mandou um e-mail pra mim confirmar a mudança e eu fui burro e confirmei, né? Tipo, foi culpa minha, né? Quando o e-mail foi confirmado, os fundos foram transferidos, né? E aí eles falaram que não tem mais volta, né? Tipo assim, o dinheiro foi lá e já era, sabe? Tipo, cagaram pro problema. Ela falou que quando acontece isso, os fundos são transferidos pra um fundo offshore, né? Que pode ser até fora do país, às vezes, né? Ou uma conta temporária, né? Tipo, os caras que fazem isso, eles manjam, né? Aí falou que eles usam um fake GPS, né? Pra simular uma localização, né? E aí eles fazem os pedidos no aplicativo pra vir um driver burro igual eu, né? Tipo, aceitar a corrida. E aí quando o driver tá chegando lá, eles fazem o que fizeram comigo, né? Ligam pra pessoa falando que o pedido é tal. Aí a pessoa desatenta que nem eu aqui, né? Cai no negócio, né? Porque você acha que você tá nos Estados Unidos, não vai acontecer esse tipo de merda, né? E acontece, gente. Tipo, vocês viram, Estados Unidos tá longe de ser perfeito, velho. Aí ela falou que como o contrato que a gente faz com o Postmates é de independente, né? Você é tipo uma empresa, né? Então eles não tem um seguro pra cobrir essa perca que eu tive, né? Resumindo, eles falaram pra mim, se eu quiser ir na polícia, abrir um report, né? Eu posso ir e tal, né? Aquela coisa toda. Mas resumindo, eu não vou ter meu dinheiro de volta, né? Que tipo, é muito frustrante, sabe? Eu trabalhei o dia inteiro pra receber aquele dinheiro. Eu trabalhei da meio-dia até as 10 da noite pra ganhar 80 dólares, né? Isso é o resumo do outro vídeo que eu nem vou lançar mais. Mas resumindo outro vídeo. Trabalhei da meio-dia às 10, ganhei 80 dólares só. Aí no outro dia eu completei com mais algumas viagens, deu 100, né? Foi quando eu recebi a ligação do cara lá. E aí ele arrancou 98 dólares da minha conta, né? Mas resumindo é isso, gente. Eu tô muito chateado, né? Não esperava que isso fosse acontecer aqui nesse país, né? Mas aconteceu, né? Isso serve de alerta também pra galera aí que tá chegando agora, que vai trabalhar com esse tipo de coisa, né? Com aplicativo. Né? Fica esperto. Antes eu não falasse inglês, né? A bosta foi porque eu sabia falar inglês. Porque se eu não soubesse, eu tinha desligado a ligação e
né? Não ia acontecer nada, né? Mas, vídeo aqui, tô deixando esse vídeo aqui como alerta pra galera não cair nesse tipo de coisa, tá bom? Nunca passar sua senha pra ninguém, né? Enfim, prestar muita atenção em quem liga pra você, né? E de repente nem atende a ligação, né? Tipo, se estiver trabalhando com isso, só fala com o cliente lá e acabou, sabe? Não conseguiu falar? Dane-se, né? Então é isso, mandem energias positivas pra mim, né? Pra mim ganhar esse dinheiro de volta. Eu sei que vai voltar, né? Porque pra mim o dinheiro é uma energia e ele é abundante no universo, né? Então eu tenho certeza que ele vai voltar pra mim, porque eu não tava fazendo nada de errado, eu tava ganhando meu dinheiro honestamente, né? E a pessoa que me roubou vai se virar com karma, né? Porque, igual eu falei em outros vídeos, né? O karma existe, né? E tudo que você planta, você colhe, né? Então eu vou deixar a vida bater nesse cara aí, né? E eu vou seguir minha vida trabalhando honestamente pra recuperar. Mas foi pouco, né? Tipo, foi $100. Mano, $100 eu ganhei num dia aqui, né? Eu fiquei mais chateado com a situação que eu não esperava acontecer. Deixa aí nos comentários se você já recebeu algum tipo de golpe desse no Brasil, né? Eu sei que o mais comum era a galera ligando da cadeia, né? Tipo, falando que sequestrou o filho. Até eu já recebi uma ligação dessa. Mas deixa aí nos comentários o que vocês acharam, tá bom? Manda energia positiva pra mim aí, beleza? Se não deixou o like, deixa o like aí, né? Pra ajudar também na divulgação do canal. E se não for inscrito, se inscreva também pra não perder os próximos vídeos. Beleza? Eu sou o Neru e te vejo no próximo vídeo. Bye, bye.